Ah, foda-se. Nelson, para cima, vem com a gente. Então, mas vem com a gente, vem com a gente, que é todo aqui, tem aqui um boss. É para vir atrás da gente, é para vir atrás. Ah, tem ali um bolso, pá. Olha, tem aqui a costas. Acho que faz aqui quieto também. Aqui tem um bolso, mano. Tá lá, já tá. Vieste tarde. Acho que aqui vai haver armas. Nem te veio armas agora, nossa. Não, não sabes o que é as armas. Carrega no triângulo e vê se te aparece outra. Ela tem uma caixa aqui. Acho que agora vai haver uma data de gente. Está. Bom. Pior é que nunca tem muita manutenção, acho. Uma caixinha aqui. Há umas zonas que é tipo meio transparente que são as horas, mas tu às tantas já apanhaste e ainda nem reparaste. Tu vais todo rambo lá para a frente. É a vontade de ser o gajo que mata mais, não foi? O outro foi buscar do lança-granadas. Não sabes. Dele daqui a pedacinho aparece. Eu ia mandar uma, mas não tenho.
Olha, tem aqui uma caixa. Olha, já entrou uma zinha. Não é o mesmo. Isto não é o mesmo gajo. Vamos só lá para cima. Tá lá. E tem aqui uma caixa, não sei se reparou. Pro, eu vou apanhar uma caixa. Agora aqui mais é. Os nobres. É. Olha uma caçadeira, finalmente. Agora carregas no triângulo e medos. É, mas mata boa de gente de uma vez. E... Agora tem aqui uma caixa. Tem aqui uma caixa onde eu estou. Não. Tá um bom objetivo, não é por isso. Ele passa essa branca no mapa. Tem um boss por aqui. Calma, caralho. Ah, isto aparece no chão onde o gajo vem. Fui eu. Olha o objetivo não aqui. Querem ir para o objetivo? É que a gente está completamente para o oposto. Venham para baixo. Pessoal, para baixo. Tem aqui um spawn de apanhar. Para quê? Pois não traz, acho que é tonto.
Aonde, cara? Ah, já tinha apanhado. Limpeza. E eles tiveram muito trabalho lá em cima. É. Acho que aqui fiz hoje. Fui para a praia. Para a praia. Hã? Vê esta fotinha aqui me saí há mau dia, mano. Aquele chapeuzinho atrás. Oh, amanhã vou trabalhar com aquilo. Espero. Olha, vou de salto. Vai ser uma imensa. A mania de andar a rampa. Vira, dá para correr mais. Este espanhol, o cara, vocês têm uma ligação meio marada. O gajo ainda aqui aos saltos de um lado para o outro. E ele, uma caixa aqui. Não sei se viram aqui uma caixinha. Ah, obrigado, senhor. E lemos eles. Eu acho que a gente tem de guardar esta zona. Ah, já é o helicóptero que vai acabar o nível. É normal. Estás arrotando, porco. Andar por Summersby, nem sequer oferece-me ao pessoal. Estás. Vai blitzing, que isso passa. Falar de cerveja, eu vou buscar não. Já vem.